Salve comunidade, Marco Bruno mais uma vez te pentelhando aqui para te passar o game dev log do jogo Gale Runner. O que a gente fez? Se liga como você vai se decepcionar nesse game dev log número 17, como eu me decepcionei. Pode ser que não. Vamos ver. Partiu. Saca só, eu não fiz nada no jogo. É isso aí, vários nada. A gente começou a estudar a possibilidade do multiplayer, porque o jogo vai ser multiplayer. E nesse estudo a gente fez várias coisas e vários nada, né? Mas vou mostrar aqui os links que a gente foi procurando e estudando e tudo mais, né? Várias coisas interessantes. Então, por exemplo, a gente descobriu que tem esse Coliseus aqui, que é feito em Node, que é o multiplayer que a gente vai usar. É a parte do server que vai cuidar pra gente. Né? E a gente foi descobrindo, e fuçando, e a gente descobriu que tem um exemplo, né, do Coliseus, que é esse aqui, eu acho que é esse aqui, esse aqui é o URL, que tem um esquema de sala e tudo mais. Eu acho que não é essa URL, na verdade, é essa daqui, ó, que é um jogo da velha. E aí que foi mais decepcionante, a gente foi procurar, ver como funcionava, tem um exemplo pro Pix.js e também tem um exemplo aqui pro nosso querido Default. Tem todo o jogo aqui mesmo, a gente até fez o deploy do jogo, né? Deixa eu dar um Ctrl B aqui. Só que a gente travou nessa parte, ó. Ó, tá vendo? Que tá aguardando um jogador, um segundo jogador. Aí a gente falou, ah, não tem problema, a gente vai buildar outro jogador. E a gente buildou outro jogador, né? Como que a gente buildou outro jogador? A gente foi lá e buildou o jogo. O jogo em modo debug mesmo. E aqui a gente tem um jogo, aqui outro, ó. Eu vou startar. Ah, olha que legal. E aqui é o back-end, né? Deixa eu pegar aqui o back-end. Só um minutinho, filho. Aqui, ó. Quando entra um jogador, ó, ele mostra aqui que entrou um jogador. Repara. Quando a gente clicar aqui de novo, vai mostrar que entrou outro jogador, ó. Player 2. Teoricamente, agora é pra começar o jogo. Entre esses dois jogadores está na tela. Só que não abre, ó, a tela. Beleza? Então a gente travou nessa parte. A ideia era pesquisar. Ô, louco, muito obrigado por um bicho, Thiago. Obrigado mesmo, fortalece demais. A ideia era pesquisar em cima disso. Fazer com que a gente conseguisse jogar, ver a tela jogando e debugar o código para ver como funciona o multiplayer usando Coliseus e Default. Mas tem, funciona. No Coliseus está falando que dá suporte, então tem que funcionar. A gente vai continuar estudando isso, né? Aperta X, peraí, a galera do chat está falando que é só apertar X. Não funciona não. Zero, ó, não funcionou, galera. Pra ver se não tem algo, sei lá. Não tem algo, sei lá. Ó, vou dar uns enter aqui, um barra de espaço. Não funciona mesmo. Mas a gente vai descobrir como é que faz. Ele tá guardando, né? O outro jogador. Mas em teoria a gente viu aqui, ó, que realmente ele cria a sala. Tem o Create Room aqui, ó. Deixa eu criar a sala. Eu fui criando os console logs aqui, tá com TypeScript. Viu que tem um join e falou qual que é o jogador. Depois a gente verificou o tipo, se tava devolvendo o number, porque tinha três iguais aqui. Né, inclusive, deixa eu voltar o 3 iguais, tá validando realmente, tipo, certo? Eu chutava que era por causa do length. O length normalmente retorna o number. E aí tá tudo funcionando, né? Tá, sim. Não tá funcionando, tem algum erro. Só corrigindo a frase. Mas a gente aprendeu bastante. Aprendeu o que a gente vai usar, como que funciona basicamente algumas coisas dentro do código. A gente viu que tem um esquema aqui, ó, dentro do código, que são os estados. É bem parecido pra quem gosta de React aí, né? On create, que é quando cria a sala, o join, que é quando entra o jogador, a ação do jogador. Então a gente tem que trabalhar em cima de tudo isso, né? E essas outras funções que a gente não entendeu ainda direito como funciona, a gente tem que aprender, né, a mexer e tudo mais. Muito obrigado, Thiago, por mais 10 bits, ajuda demais. Então esse é o rolê, foi isso que a gente aprendeu, investir um pouco aí em estudo. Então a gente não evoluiu no jogo, mas a gente evoluiu em conhecimento de como funciona o multiplayer dentro do default. E é isso. Criar um jogo estudando é um pouco de cada vez, beleza? Deixa eu trocar aqui. Valeu, muito obrigado por mais um devlog, mais um dia de aprendizado, 2 horas de live estudando para chegar nesse resultado, de ver um jogo. Na verdade, a gente viu uns 2 jogos aí, mostrei o finalzinho ali como foi. E é isso, valeu, muito obrigado por estar em mais um Game Devlog do Gale Runner, que a gente está fazendo na twitch.tv/marcobrundev. Fico com o convite para você aparecer um dia e falou!